minuto. Thank you.
pessoas alienadas. Quiera, que yo no le dé más, que nadie quisiera, que la historia ya.
A verdadeira paz só existirá quando ocorrer a completa destruição da raça humana. A igreja é um fator de atraso para o desenvolvimento mental. Oh, my God.
La la la.
Igualdade! Igualdade! 4, 3, 2, 1! Limitador! Limitador!
Thank you.
Afogados no lixo e na poluição, dominados pelo rádio e pela televisão. Afogados no lixo e na poluição, dominados pelo rádio e pela televisão. Vivem do centro, chamam se o cão. Esse horror, essa vida dura. Quatro atos e fofocas. A cultura brasileira, desgraça alheia. Your business.